A million views later. Look at me now. Shelby Drive, look alive, look alive. Came up on this side, now they on the other side. Salve, rapa. Suave. Tamo aqui com a mobizinha do Jean, tamo aqui na casa dele. Só não sei. Mano, vou falar a verdade, tio. Só não gostei desse freio aqui. Ó, oh, mal difícil. Vou nem dar grau, mano. Mó difícil. Ó, louco, ó. Tá ligado? Mano, eu juro pra vocês, eu quero um motor desse. Ó, o tanto de pipoco. Mano, freio não existe nessa mobi. Eu achei zoado o freio de trás, ele vai arrumar. Diz ele. Não conheço a quebrada e tô dando. Ó, oh, não. Bagulho, mano, joga demais. A dele também tá com o jogo, tô vendo aqui agora. Ó. Vou eu virar bem na hora, tio. Tá dando falha. Eu acho que é... Nossa, mó estranha, rapa. Fala a verdade pra vocês. Eu estranhei, é porque ela é aro 18, mano. Entendeu? E ela vai ficar mó grande pra mim. Motor de plástico. Agora, ô rapaziada. Mano, o freio dele é doido. Será que dá pipoco? Nossa, ela joga, não dá não. Dá pipoco não. Pegar a manha. Ó, o bagulho joga pro lado. O lado esquerdo, não sei porquê. Ó. O bagulho joga pro lado esquerdo. Oh! É só comigo ou ela joga pro lado esquerdo? Só comigo, né? Jogando pro lado esquerdo.
Ó, oh, joga muito do lado esquerdo, viado. Pegar a manha. É doido. E é isso, rapaziada. Oh, louco da cabeça. Tá quietinho, cara? Por quê? Olha o tamanho do... Pedal de XT. Olha o tamanho do pedal, rapaziada. Ai, cara. E é isso, mano. Chave. Só falta desempenar ela. É nóis, rapaziada. Tamo grava junto. Ele, grava ele. Grava lá, vai lá. Vai lá, o grau. O grau. Já que passei na nossa também, quero ver. Não dá na minha também. Eu mando na minha com o pneu furado, que a minha furou o pneu, rapa. Vai lá. Vamos mandar com a minha agora. Já que é assim, vamos tirar um. No pneu furado, rapaziada, ó. Ó, pneu furou, fi. Não, você tem medo, não. Os caras fecharam minha gasolina. Não. Os caras não sabem nem... Os caras é ruim mesmo. Por esse, viado. Nossa, tá dando bico na mão, viado. Por quê? Aconteceu, viado. É. Agora eu vou te mostrar o que é grau. O que foi isso? Ô, que foi isso? Agora ele chega que tá solto, falei pra você. Então é isso, rapaziada. Esse foi mais um vídeo. Tô terminando ele aqui em casa porque já é outro dia, tá ligado? Gravei esse vídeo faz tempo. Então eu não deu tempo de finalizar. E rapaziada, queria falar pra vocês que eu finalizei o vídeo desse jeito, porque os caras me trollou, tio. Os caras me trollou, deu uma raiva, mano, na hora. Os caras, mano, pegou meu freio, tá ligado? Pegou meu freio, levantou a alavanquinha dele, tá ligado? E apertou o freio, mano. Deixou o freio, tipo, grudado, tá ligado? Não dava nem pra frear, que já tava travando na roda. Por isso que na hora que eu liguei ela, ela saiu meio que parando. Na hora que eu dei um toque, a roda travou com tudo. Aí eu fiquei assustado, tá ligado? Achei que tinha quebrado alguma coisa, os caras me trollou. Na hora que eu fui ligar, eles tinham fechado o registro da minha gasolina e tinha arrancado o cabo da vela, mano, pra Mobi não ligar, tio. Deu mó raiva, mano, na hora. Bem na hora do vídeo, tio. Jean, se prepara, viado. Já que você me trollou, você tá fudido. A próxima vez que eu for aí, você me presta sua Mobi pra você ver o que eu vou fazer com ela. Fechou? Fica esperto, não. E é isso, rapaziada, deixa seu like, obrigado aí pelo feedback que vocês estão dando no canal, colando no canal do JR, mano, que ele que tá fazendo, ó, ele que tá fazendo aí, ó, as capas dos vídeos, tá ligado? Ele que faz as intro, ele que faz os banner, entendeu? Então, mano, só agradecer ele, tá ligado? Ele que me ajuda todo dia aí, mano, luta, e, mano, vamos ajudar ele também. Outra, o canal do Família 3G, mano, ele também me ajudou pra cacete, velho, com um especial de 3 mil inscritos, e ele vai me ajudar com os de 4K agora, que nós já estamos batendo 4K, mano, falta muito pouco mesmo, filho. Aí, ó, beleza? Falta muito pouco pra 4 mil inscritos, então eu conto com a ajuda de vocês, vamos que vamos, fi, até final do ano vamos bater 5K, hein, fé em Deus, que tudo é possível, entendeu? Então, tamo junto, seus loucos. Deixa seu like e é nóis. Fui!